É. Bom, bom, novamente obrigado, velho, por ter vindo conversar aqui com a gente. Tu curte o celular dourado, né, cara? cara? Cara, eu comecei a curtir agora porque eu ganhei, né, velho? Então o cara chegou e disse: Eu tem um presente pra você e eu disse: Mande. E por aí. Que não? Quando, ele, quando ele tava nessa resenha de celular de ouro, eu achava que era resenha mesmo. Tipo assim, é resenha, uma capa, um negócio. E não, cara, esse é o aniversário de 30 anos, eu sou seu seguidor há não sei quantos anos. E eu tenho dinheiro e pronto, eu quero mandar e acabou. E o celular. Aí sim, cara. É, e o celular era, é, é até meu, inclusive, era o que ele tava usando. Eu quero mandar para você, porque o seu arroba é arroba de ouro. E eu disse, então mande. <risos> <risos> Muito prato assim. E mesmo assim não botando muita fé que era o que o bicho era de ouro. Eu, eu já tinha viajado lá para Dubai. Pô, oh, faço... deixa eu ver, deixa eu ver. E o pessoal tinha falado. Caralho, é de ouro ouro, é de ouro. ouro Meio. Caralho, Caralho, liga aí, velho, que Caralho, viagem. Caralho, bonitão mesmo, mano. Liga aí. Eu pensei que você fosse uma capa, cara. Cara, eu não quero, mano. Eu, eu, eu gosto da minha casa, eu não quero vender ela, tá ligado? Caralho, eu pensei que fosse uma capa, cara. Pô, não, é capa, não. E aí ele ficou nessa viagem. Caralho, animal. Agora mano. assim, agora... agora, se você deixar cair, você... como que você se sente depois? Macho, assim, eu, tô, eu já tô querendo derrubar até ele, porque ele tá chamando mais atenção que eu. Então o pessoal não pede mais pra tirar foto <laughs> comigo, não. Entendeu? O pessoal chega. Deixa eu tirar uma foto do celular aí, então assim, já tá me irritando, porque virou meio com. Tá competindo comigo essa porra, entendeu? Ele foi o que eu acabei de fazer. Eu tenho... <laughs> é, cara. Você não tirou foto de mim, velho. Então, assim, eu tenho tanta história pra contar, macho. Seis anos de internet mesmo um celular e rouba sempre qual é essa. Mas que é muito da hora, é muito da hora. É muito da hora. E o pessoal tá dizendo que é brega, tu acredita? Não é não, ah, não, não. não. E eu digo, vai não é não. tomar no é cu, não. meu irmão. <laughs> brega, eu fui fudido uma vida toda, eu tinha porra nenhuma. Aí hoje, hoje tem uma mulher, uma, uma jornalista daqui dessas elitistas que. Colocou, é porque o Carlinhos é um cafona, nota zero pra ele, falando de celular de ouro. Eu digo, eu falei de arroz e ovo a vida toda. Eu ganhei a porra de um telefone de ouro, eu não vou falar dessa. dessa desse... Então, assim, eu digo, véi, a galera tem que começar a, a entender, a ficar feliz quando o pobre não fala só de pobreza. Porque eu, essa galera quer que o pobre, que o, o cara que é pobre, fique, volte. Não, seja sempre pobre. Seja sempre pobre. Todo então, tipo assim, eu falei de pobreza a vida toda. Então, tá ligado? É quando você começa a dizer. E não é nem que você queira mostrar. É que o povo começa a perguntar. Eu mostro pros meus seguidores, né? Ó, oh, gente, isso aqui, como eu, eu? Me mostro cagando, não vou mostrar um celular de ouro. <laughs> e aí a, a, a elite falida do caralho aqui do, do Brasil. Aí fica aí, coisa cafona. Obrigado. Eu sou um cafona com dinheiro e não de sobrenome que vocês usam aí a vida toda e lascado no banco.